Chuvinha de ontem, ali só. Água bobando. Os passarinhos ali no pé de oiticica. Tudo verdinho. Banana. Pé de jirimum, tudo nascido. Tá na água. Eita, o bambu tá saindo o olhinho, Julião. Ali tá pra água também, ali.
pezinho de arroz aqui, né, Deus? Tá. Botou os carocinhos de arroz. Aqui não sei se é a batata. A cana tá. Tá boa mesmo. Toda nascida. A batata é essa. Pronto, esse aqui é o meu. 10 filhotinhos aí de cana. No caso, 20 nós. Provavelmente vai nascer 20 pés de cana aqui, né? Da cana caiana preta. Pronto, aí tá cobertozinho de terra. Eu cobri com um pouquinho de capim seco pra dar mais proteção, né? Então, seguindo a fileira da cana, vai até ali agora. Esse final, cana caiana da preta, vindo lá do baixio do meu sogro, Dedo Lucena.